E aí, gente? Hoje eu vim aqui trazer esse filme que eu achei muito interessante, que é Pig, do Nicolas Cage, de 2021. Eu nunca mais tinha assistido nenhum filme do Nicolas Cage agora, recentemente, só aqueles mais antigos. Eu acho até que ele anda meio sumido de Hollywood. E esse filme é muito interessante porque, ao mesmo tempo, ele é muito estranho, muito bizarro até tu entender o que que. Na verdade, tu não entende bem o que que tá acontecendo. É aqueles filmes que tu tá assistindo e ele tem vários significados, né? Cada um vai interpretar de uma maneira. Mas ele é um filme muito profundo. Ele tem uma atmosfera muito densa, assim, muito, sabe? Tu se sente, assim, numa coisa estranha. E eu achei legal também, porque tem o Alex Wolff. Para quem não sabe, o Alex Wolff, ele tá começando a fazer vários filmes agora. Ele é irmão do Nat Wolff, que fez alguns filmes ali dos livros inspirados do John Green, Cidade de Papel, se eu não me engano. Eles tinham na Nickelodeon uma série bem legal da banda deles quando eles eram crianças, que é a The Naked Brothers Band. Eu gostava bastante. E agora ele tá fazendo vários filmes, ele fez o Hereditário também. E se juntou com o Nicolas Cage nesse baita filme que é o Pig. Para quem olha o nome, pensa, nossa, esse filme não tem nada a ver. Eu achei bem, assim, fiquei curiosa para saber né, o que que esse filme fala. É um filme que não diz muito, né? Às vezes no ali no na no próprio nome ou é traduzido de uma maneira que acaba já te dando algum spoiler, mas esse não. E eu também não tinha lido direito a sinopse, então eu não sabia muito bem o que que era. Mas o Nicolas Cage, ele tá ali morando como um mendigo praticamente um casebrezinho no meio da floresta e ele tem uma porquinha de estimação que, tipo, é a parente ali dele, é tipo o amor da vida dele, é a porquinha. Ele vive como se fosse da família mesmo, eles moram juntos, dormem juntos. E ela fareja trufas na floresta. E ele acaba vendendo essas trufas pro Alex Wolff. Mas ele é uma pessoa, nem dá para reconhecer ele direito. Ele tá cabeludo, barbudo, sujo, parece que não toma banho há uns 3 meses. E ele vive ali com aquela porquinha, né? E dá para sentir o amor que ele tem por aquela porquinha. E a gente acaba descobrindo, dá um nuance ali, né? Que ele tem algum problema, que ele perdeu alguém, ou que ele sofreu de amor ali, alguma coisa assim. Então, acontece que o Rob, que é o Nicholas, né? Ele tá muito bem lá na fazendinha dele, e ele tá vendendo pro Armir, que é o Alex, as trufas, e do nada invadem o casebre dele, roubam, pegam pra, tipo, sequestram a porca. Sequestram do nada, ele não tá entendendo nada, acaba apanhando, e no outro dia ele acorda todo ensanguentado e ele não sabe mais, meu Deus, como assim? Roubaram a minha porca, a minha família, sabe? O que que tá acontecendo? Então ele começa a enlouquecer e pensa: não, eu vou pra cidade. Então, se é isso que eu tenho que fazer, eu vou pra cidade. Lá foi ele pra cidade e foi em busca e tal, encontrou o Armir lá. E é aí que a coisa começa a acontecer, porque aí a gente começa a descobrir o que que ele é, o que que ele era, né, na verdade, o que que o pai do Armir é, que é o mais interessante. E é aí que vem muitas lições nesse filme, porque eles falam muito sobre valores, sobre amor, sobre essa coisa da família. É um filme bem louco, é um filme bem profundo, como eu disse, é um tipo de filme que talvez não seja para todo mundo, mas é bem legal, é bem interessante. Esse filme tem uma profundidade bem legal.